Мужчины одни
summer is she's too ill to be home. Yeah, she's too ill to come back. Já me deu uma vez ele aí na rua. Está para comigo? Sim.
fula. Não foi fula. Já não vai fazer gás? És cão pirata. Aquela dos dois manos é melhor. A dos dois irmãos, mano com mano, é melhor. Posso parar? Thank you.
Gracias.